Como é que é, malta? Sejam aí bem-vindos a mais um vídeo. E que vídeo este? Quer dizer, hoje vamos basicamente apresentar, não vamos apresentar, que ele já foi apresentado, mas vamos aqui fazer um react, falar aqui um pouquinho do novo Bugatti Tourbillon, ou em português, Turbilhão. Basicamente, então, é um carro com 1800 cavalos, vamos falar um pouquinho dele, e que é capaz de fazer aquela aceleração aos 445 km/h, coisa pouca, basicamente. E como vocês viram, é estupidamente rápido a lá chegar. Aquilo pareceu-me um simulador, não pareceu real, acho que concordas comigo que não é real, mas que ao mesmo tempo, eu digo que não é real porque o ponteiro do depósito não está a descer a condizer com a aceleração, supostamente acho que aquilo desce bastante rápido. Anyway, desta vez o carro é um pouquinho diferente, nós vamos ir aqui à Razão Automóvel diferente do Chiron, do anterior, vamos ir aqui à Razão Automóvel como sempre, porque já sabem que eles que tem lá tudo aquilo que nós precisamos e mais alguma coisa, próprios para a Razão Automóvel. Não se esqueçam de seguir o canal no YouTube Razão Automóvel e obviamente a página blog deles também é genial. Sem dúvida uma referência em Portugal. Então vamos aqui ver o Chiron. O Chiron, ou é água. Vamos então aqui ver o Turbilhão. Pronto, é isto o Turbilhão. O mais recente brinquedo dos multimilionários. Eu aposto, malta, a sério, eu aposto que o Cristiano Ronaldo vai comprar um. Eu aposto. Acreditas em mim, que sou tolo? Eu acho que o Cristiano Ronaldo vai comprar um, sou sincero. E eu, se tivesse dinheiro, comprar 4,5 milhões é uma pechincha, não é? Para ter o carro, 1800 cavalos, o carro mais rápido que existe. Enfim, o mais recente brinquedo, e atenção, acho que o carro é lindíssimo. Acho que eles agora com as portas assim, ainda mais arrojado ficou e faz sentido. O mais recente brinquedo dos multimilionários em forma de automóvel chama-se Bugatti Turbilhão. E é movido com um motor de 16 cilindros, está uma unidade naturalmente aspirada de 8.3 capaz de produzir 1000 cavalos, 1001 cavalos. Portanto, basicamente é muito parecido com na altura com o primeiro Bugatti. Vocês recordam-se, está-me agora aqui a faltar o nome dele. Rapaz, às vezes ando-me a esquecer de umas coisas assim um bocado estranhas. Então, o Bugatti Beirão, que saiu com 1001 cavalos, que na altura vocês sabem todos que era a loucura, aquilo atingia mais de 400 km e era a loucura e tal. Mas desta vez temos aqui uma parte diferente, onde temos, além dos 1000 cavalos, temos 3 motores elétricos que fazem 800 cavalos em cima. No total, este quarteto tão especial consegue juntar uma força equídea de 1800 cavalos. Dois motores elétricos dianteiros e um motor elétrico auxiliar no eixo traseiro são alimentados por um sistema elétrico com tensão de 800 volts e uma bateria de apenas, salvo seja, 25.4 kW. A realidade é que é mais do que muitos i3 que andam aí na estrada e que ainda fazem uns valentes quilómetros. Não me acredito que este Chiron o faça, basicamente isto será mais para o carro, para ter uma aceleração mais forte, embora, como está aqui, faz 60 km puramente elétrico. Bem, incrível, vocês andarem num carro de 4,5 milhões e poderem dizer assim, estou a poupar combustível, genial. Este não precisa de motor, uma vez que o seu potente motor V6 naturalmente aspirado, desenvolvido com a ajuda da Cosworth, que fornece a propulsão básica. Ainda assim, o relativamente pequeno acumulador de energia permite que o Bugatti Tourbillon possa ser conduzido no máximo de 60 km puramente elétrico. Em relação ao carro, a receita é muito parecida com o mesmo. Temos então aqui a forma de C na porta, que acho que fica brutal, é a imagem de marca basicamente dos Bugattis, esta entrada a dar aqui à frente gigantesca, e é isto, e aquela asa. Portanto, eles desde do verão que eles não fogem assim muito. Esta traseira parece uma McLaren, o que é que tu achas? Para mim, tal e qual uma McLaren, parece o P1. E aqui, de facto, a silhueta típica dos Bugattis. Malta, é uma máquina inacreditável. Eu nunca vi um Bugatti ao vivo, se já viste comenta aí. Acho que está genial, acho que está lindo de todos os ângulos, acho que é um carro perfeito, não há aqui muito que se possa dizer, a única coisa é, pronto, é que eu não tenho dinheiro para ele. Quando o motor V16 a gasolina e 3 motores elétricos juntam esforços para dar ao contorno máximo que ele possa solicitar, o Bugatti Turbilhão de tração integral consegue ser disparado até aos 100 em apenas 2 segundos, até aos 200 em menos de 5 segundos, ai, isso deve ser uma coisa inacreditável. Ai. E até aos 300 em menos de 10 segundos, mas não fica por aí. Até a instrumentação analógica nos mostrar 400 de velocidade, não passam mais de 25 segundos desde o arranque, deixando de ganhar velocidade apenas quando alcançam os incríveis 445, como vocês viram naquela demonstração. Para este patamar de velocidade, a escolha de pneus ainda é mais crítica. Michelin foi um composto envolvido especialmente pela Michelin. Ora, os Pilot Sport Cup 2 têm uma medida de 285-35-20 à frente e atrás 345-30-21. Espetacular. Ainda mais exclusivo. Por mais espetacular que possa parecer, o conceito de motor naturalmente aspirado de 16 cilindros em V, com 3 motores elétricos, o novo design do Bugatti Tourbillon não deixa ninguém indiferente, ainda que possa ser visto como uma criteriosa evolução do seu sucessor, o Chiron. Na minha opinião, sim, a nível de aspecto, eu acho que é sem dúvida bastante parecido, mas, claro, tem estas diferenças que eu acho brutais, da parte, então, claramente da parte traseira, do motor ter a parte elétrica e do interior também, apesar de similar, tem ali umas coisas estranhas. Mas pronto, depois de aceder à aconchegante colcha de couro, que é apenas de forma do interior, será difícil não sermos seduzidos pelo painel de instrumentos. Aqui o painel de instrumentos, o volante faz lembrar um pouquinho o C4. É estranho, porque só o volante é que mexe, a parte de trás dos instrumentos não mexe. Isto supostamente, lá está, ponteiros de roda ajustada no estilo de Richard Mille de pulso, portanto basicamente é como se fosse um relógio e nós vemos ali atrás tudo a acontecer. Não é um carro com uma tecnologia interior cheia de visores e não sei o que, é muito pelo contrário, mas eu sei porque é que a Bugatti faz isto, ok? Eles fazem isto porque é para o carro não envelhecer tanto, porque um dos problemas dos carros, embora ele tenha aqui um visorzito, é visor, mas acho que isto foi adaptado, não sei se isto é de origem. Não parece que seja de origem, parece uma coisa assim meia adaptada. Porque os carros, quando têm visores, é onde se nota mais a idade. Reparem, a ver se não é verdade. Vocês metem um Mercedes qualquer de há 10 anos atrás, com aqueles ecrãs nojentos, e vocês vão ver que efetivamente é aí que falha. Estão a ver, tipo, é aí que vocês notam que o carro efetivamente envelheceu. Quando os carros não têm grandes visores, ou só, como neste caso, só tem mesmo qualidade, este carro envelhece muito bem. E é por isso que quem compra este carro agora por 4 milhões e meio, possivelmente vai vendê-lo daqui por 5 ou 6 anos por 10 milhões. É o que é, it is what it is, e para quem tem dinheiro é assim que se faz dinheiro. Vou procurar aqui a parte do Bugatti, a comparação com o volante então do C4. Eu gostava de vos mostrar, a ver se aparece aqui alguma coisa para nós conseguir comparar, porque isso aconteceu várias vezes, que pelo menos nas redes sociais dá para ver, malta, aqui não estou a conseguir encontrar. Vamos ver se aparece alguma coisa. Ele não cai, ele está aqui. Vamos lá ver. Malta, é literalmente a mesma coisa, como podem ver aqui. É similar, vá, mas é engraçado. Não sei o que vos diga, não acho que seja onde está, sinceramente, a piada deste carro. Portanto, é um carro que, sem dúvida, fabuloso. Quem me dará a mim alguma vez poder só dar uma voltinha num, porque deve ser uma experiência inacreditável a aceleração deste carro, mas infelizmente, como diz o outro, bem, temos que trabalhar muito para isso, mas até que isso não pode acontecer. Malta, foi um gosto, como sempre, aqui apresentar-vos mais uma máquina diferente, que foi naturalmente lançada pela Bugatti. Não é para todas as carteiras, mas é uma obra de engenharia do caraças. O carro só sai em 2026, segundo aquilo que eu sei, portanto para já é para os multimilionários fazerem então as encomendas do carro. Basicamente é isso, malta. Sinceramente espero que tenhas gostado do vídeo. Agora hoje, sábado, eu estou a fazer o vídeo no sábado e sai no sábado. Força Portugal, hoje jogamos contra a Turquia às 5 horas. Espero que ganhemos e que avancemos aí já para a fase final do Euro. Um abraço para ti, aproveita bem o teu dia, que hoje está um dia top. E é isto. Fui.